Foi um bom tempo de preparação, a gente conseguiu recuperar aqueles atletas que estavam sentindo algum desconforto. Trabalhamos também algumas coisas que a gente precisava ajustar, então foi, sem dúvida nenhuma, uma semana muito proveitosa pra gente. Falei algumas vezes que as estatísticas são boas para serem quebradas, né? Foram 9 jogos, 10 vitórias, a gente vai tentar no 10º agora conseguir uma vitória. A gente sabe que é um jogo difícil, mas a nossa competição não é só com o Percebaia. Nossa competição é com a gente mesmo para chegar entre os 4.
Não, sei quem é o treinador. Acho que ele não vai fazer grandes mudanças na equipe, mas isso é um problema deles. Eu controlo o que acontece aqui, o que acontece lá eu não controlo. A gente tem que estar preparado para enfrentar o que o jogo nos pedir.